Rússia terá carro elétrico popular equivalente a R$39.500. O primeiro carro elétrico produzido em massa da Rússia sairá da linha de montagem no final do ano, depois de passar por dificuldades e atrasos no cronograma. O carro urbano chamado Zetta foi finalmente confirmado pelo governo russo. Trata-se de um carro elétrico de 3 portas que será produzido na fábrica de Togliatti, na região de Samara, de acordo com o Sputnik News. No início desta semana, o ministro da Indústria e Comércio, Denis Manturov, confirmou a notícia em seu discurso. Se inscreva no canal, ative o sininho para novas postagens. Ajude o canal a crescer. Obrigado! Every time I see a glimpse of your